Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma aula. É um prazer estar aqui com vocês. Meu nome é Polinar Chonan e hoje trabalharemos juntos mais uma aula da disciplina Fundamentos da Zootecnia. É importante que vocês leiam a parte da apostila referente a esta terceira videoaula. Isso ajudará vocês a fixarem melhor o conteúdo. Anotem qualquer dúvida que vocês tiverem durante a videoaula para que depois, no ambiente virtual, possamos tentar respondê-las. Para iniciarmos nossa terceira aula, nesse primeiro tópico, vamos falar sobre o sistema reprodutor dos animais domésticos, sua anatomia e fazer uma breve descrição das funções que cada parte possui. Vamos ver o slide. Bem, aqui veremos a anatomia do sistema reprodutor feminino. A reprodução na fêmea é um processo complexo que envolve todo o corpo do animal. O sistema reprodutor feminino é formado de dois ovários, duas trompas, útero, vagina e vulva. Os ovários são duas glândulas localizadas atrás dos rins, um do lado direito e um do lado esquerdo. Deles vão originar os folículos, que ao amadurecerem darão origem aos óvulos. Após a liberação do óvulo, no local forma-se o corpo lúteo, ou corpo amarelo. As trompas, também chamados de ovidutos ou trompas de Falópio, são dois tubos pares que conduzem os óvulos de cada ovário para o respectivo corno uterino e também servem de local para a fertilização. A parte mais próxima do ovário é alargada e forma uma espécie de funil, chamado infuníbulo. O útero é formado por um corpo, um cérvix e dois cornos. O cérvix é um esfíncter que liga o útero à vagina. Durante o estro, a cérvix se relaxa, permitindo que os espermatozoides entre no útero. É no útero que se desenvolve a gestação e durante a prenhez a cérvix se fecha, produzindo um tampão mucoso que protege o feto do meio externo. O conhecimento da cérvix é muito importante quando se trabalha com inseminação artificial, pois na aplicação dessa técnica é preciso colocar o sêmen dentro do útero passando por ela. E não é fácil. A vagina é a porção do canal de parto que está localizada no interior da pélvis, entre o útero e a vulva. Também serve como revestimento para o acolhimento do pênis durante a cópula e é o local onde ocorre a ejaculação. A vulva é a porção externa da genitália feminina, que se estende da vagina para o exterior. A parte inferior da vulva esconde o clítoris, que tem a mesma origem embrionária do pênis no macho. Bem, agora vamos falar um pouco sobre a fisiologia do sistema reprodutor feminino. A puberdade é o período durante o qual os órgãos reprodutores se tornam-se funcionais e caracteriza-se pelo surgimento dos primeiros folículos e, consequentemente, o primeiro cio. A partir da puberdade, os animais já estão aptos à reprodução, pois atingem a maturidade sexual. Ovogênese, ovulação e formação do corpo lúteo. A célula sexual primária resulta em um único óvulo maduro. À medida que os folículos ovarianos se desenvolvem, formam uma protuberância e finalmente se rompem. O líquido folicular e o óvulo são expelidos para próximo do infundíbulo do oviduto, completando o processo de ovulação. As células do local onde o folículo se rompe formam uma massa amarela chamada de corpo lúteo, que tem a função de produzir a progesterona. Com relação à puberdade, vocês podem me perguntar, então se na puberdade o animal já está potencialmente apto a se reproduzir, devo acasalar meus animais assim que apresentam o primeiro cio? Na verdade, não é bem assim. Existe um momento ideal para a realização da primeira cobertura. Em bovinos, por exemplo, o momento ideal está mais relacionado com o peso do que com o aparecimento do primeiro cio. As nuvilhas devem ser cobertas a partir do momento que elas atingem 50 a 60% do peso adulto, e a puberdade ocorre quando elas têm entre 40 e 50% do peso adulto. Cada folículo que se rompe é substituído por um corpo lúteo, se o óvulo não é fertilizado, o corpo lúteo regride e desaparece, deixando apenas uma cicatriz. Caso contrário, o corpo lúteo pode permanecer durante todo o período de gestação com a função inicial de produzir o hormônio chamado progesterona, essencial à manutenção da prenhez.
Se algum problema durante a gestação, o corpo do útero desaparecer e o corpo não tiver mais nenhuma fonte de progesterona que supra a quantidade produzida por ele, a gestação pode ser interrompida. Ainda no ovário nós temos, na sequência, o folículo primordial, os folículos principais, o folículo secundário, o folículo rompido, o corpo lúteo e, finalmente, o corpo albicans. O ciclo estral é um intervalo entre o início de um período de cio até o início do próximo e varia de espécie para espécie. Esse ciclo é dividido em quatro fases bem distintas: proestro, estro, metaestro e diestro. O proestro é a fase de crescimento, onde o folículo ovariano, juntamente com seu óvulo, aumenta de tamanho. O estro é o período de receptividade sexual da fêmea. É o período de cio. Ele termina aproximadamente quando ocorre a ruptura do folículo ovariano ou ovulação. Os principais sintomas de cio na fêmea bovina, que a fêmea bovina apresenta, são presença de muco cristalino, imobilidade ao ser montada, vulva endematosa, inquietação, afasta-se do rebanho, monta sobre as outras vacas e reduz a ingestão de água e de alimentos, urina com mais frequência, vocaliza mais do que o normal e entre outros sinais. O metaestro é a fase pós-ovulatória, durante a qual o corpo lúteo funciona. Diestro e anestro. O diestro é o período curto de inatividade entre um ciclo estral e outro. É a fase do corpo lúteo funcional, com alta produção de progesterona. O anestro é um período longo entre dois períodos de reprodução. A prenhez caracteriza-se pela fase de desenvolvimento do óvulo fecundado até o nascimento do bezerro. O período de gestação varia conforme a espécie e a raça. Conhecer o ciclo estral dos animais domésticos é importante, pois através dele é possível implementar técnicas de reprodução que vão auxiliar no melhoramento dos rebanhos. As técnicas de inseminação artificial, IATF e transferência de embrião são exemplos de técnicas que dependem do conhecimento do ciclo estral. Nessa tabela, podemos observar o ciclo reprodutivo de algumas fêmeas de espécies mamíferas, como, por exemplo, a vaca, que tem a puberdade variando de 8 a 18 meses, intervalo entre cios de 21 em 21 dias, duração do cio de 18 horas, período de gestação variando de 283 a 295 dias, momento ideal para inseminação artificial, 12 horas após o início do cio. Se a vaca apresentou o cio de manhã, ela deve ser inseminada à tarde. Se apresentou o cio à tarde, insemina na manhã do dia seguinte. E a primeira cobertura após o parto, variando de 60 a 90 dias. Lembrando que são valores médios, que podem variar de acordo com cada animal. Assim, encerramos nossa primeira parte da aula. Agora seguiremos para o nosso próximo tópico, falando sobre anatomia do sistema reprodutor masculino. Até breve.